with the pictures hanging on the wall. Now you're gone. I realize my love for you was strong, and I miss you here. Now you're gone. Ou não? Cadê? Tá, pera aí. Pega no tubo e vaza. Sim, pessoal, você tinha que botar um negócio pra correr aqui, velho. Que bicho é aquele, mano? Eu vi mudanças nesse game. Eu vi que ia aumentar os sustos, né? De modos diferentes. Não te quero aqui. Vai embora, maldito. Ok, velho, tô tentando, mas sabe como é que é, né? A força da realidade diferente. Tem um pé ali, mano. Que isso aqui? Ah, é um buraco! Aquela vez que eu entrei no buraco sem querer. Então, é isso aqui. Tá vibrando. Alô? Você sai e diz para onde... Você sai e não diz para onde vai. Quantos dias mais pretende ficar sumido? Mina, é o seguinte. A vida é uma caixinha de surpresa. Ou seja, não te devo explicação nenhuma. Perdi a maçaneta em algum lugar. Sem ela não posso abrir a porta, por favor. Se encontrar, traga para mim. Te darei um prêmio. Tá. Imagina você, você sai assim na rua, aí você perde, vamos dizer, você perde a sua mão. Ah, tô com preguiça de achar minha mão. Vou fazer um bilhetinho, deixar aqui, ó, perdi a minha mão, por favor, procurem pra mim que eu te dou um doce. Que lindo, né? Como alguém tem a inteligência fútil de perder uma maçaneta de uma porta, velho. Como, velho? Me explica. Cadeiras ao ar. Ok, né? Como diz uma amiga minha. Ok. Enfim. Partiu aqui, continua nossa gravatina forte no, na madruga. Ah! Ah! Tem que rasgar, velho. Ah, meu pai! Não faz isso não, mano! Isso dói, sabia? Dói aqui no meio do coração e só na testa. Então eu dou um tiro na sua cabeça, filha da mãe. Maldito. Beleza. Achei mais um remedinho. O cara deve ficar dopado só nos remédios. Pois é, né? Que a desse tá escrito aqui. Por favor, tente não agredir seus companheiros com garfos, facas ou qualquer objeto que estiver ao alcance das mãos. Mantenha a comida sempre dentro dos pratos e evite urinar ou defecar no refeitório. Lembre-se do castigo. Até hoje eu não imagino que castigo é. É morrer enforcado ou algo do tipo? Eu não sei. Tô um pouquinho vago. Olha. Oi, acabei de dar língua? Caça aqui não. Vou parar de falar as mesmas coisas da última vez porque vai ficar chato. Mais que já tá, né? Enfim, continuando. Olha ali, tem um açougueiro maluco ali. Não, faça isso não. Beleza, continuar. Aqui é Pedro de Forte. Pedro de Forte. Tô tão corajoso que eu tô falando até besteira. Aqui é Pedro de Aço, mano. Que o bagulho é louco, tá entendendo? Dendo. Ai, coração, calma, velho. Calma. Mano, é desnecessário esse bagaço, velho. Daí. Tá. Ok. Tranquilinho. Vamos aqui devagarzinho. Patrulations. Aí do nada. Aparece os hebróides que eu tô ligado. Aqui o movimento é verdadeiro. Tá, eu sei que ele apareceu, mas não sei... Ai, velho, que susto, mano. Ah! Ai, velho, para. É muito desnecessário essas coisas, sério. Ai, capiroto, sai de perto de mim. Ai, velho, meu coração. Ai, é pra cá. Eu lembro. Ai, busanfa.
Não, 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 não. Sai, não vou te abraçar, não. Não te amo, não. Sai daqui. Isso aqui é por aqui, ó. Minha saída. É aqui. Ai, velho, meu coração tá doendo, velho. Sério. Não, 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 não. Não, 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 não. Velho, cada barulho é um grito de... Caraca. Simples, velho. Eu acho que se eu jogar esse jogo aqui mais umas 15 vezes, eu ainda vou tomar susto, velho. Mesmo sabendo onde que vai ser o susto, eu tomarei. Acho que é aqui. É aqui? Não, não sei aqui. Onde é que é? Cara, isso aqui... Velho, acho que tô alucinado, velho. Meu computador tá manchado, velho. Tem uma manchinha aqui maldita. É aqui. Talvez aqui. Não, não é aqui. Droga. Ah, aqui. Tá. Pegar o remédio. Pegar a chave. Beleza, partiu no tubo. Na velocidade da luz, só que não. Na velocidade da véia banguela. Manca. Ok. Tá, eu sei que foi desnecessário falar véia banguela manca, né? Não, véia banguela no caso. Porque o cara que corre muito, sabe? Tem uma perna que, tipo assim, é uma maior que a outra. Então é por isso que ele anda cambaleando, assim. De broa na lagroa. Cara, eu queria pegar pelo menos uma cadeira. Esses manequim doido, carinho, tipo, em cima de mim, vai tomar uma cadeirada no esôfago. É, comigo é assim. Aqui o balaco daco! Aqui o balaco daco é louco, tá ligado? É nóis. Caraca, Cipesso. Mano do céu. Tá, aqui não é pra estar aqui, a bagaça. Ai, caraca, me deram um abraço, velho. Mano, cadê a porcaria da... Ai, outro abraço. Não, só que não. Beleza, partiu lá pro outro lado, porque eu sei que era do outro lado. Eu tinha dois que eu me lembro, vai ter mais aqui? Só faltou o Slender aqui, o Jeff the Killer. Bebê de Rosemary. Tá. Me namorei, não se sabe. Nossa. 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 Assim você me mata. Literalmente. Partiu parar. Caraca, caraca. Eu estou alucinado. Caraca, bote a cara. Não. Sim, é espante. É nóis, tigresa. Linda do meu coração. Eu estou aqui, agora neste momento. Muito. Parei. Parei, porque sempre que eu canto essas porcarias, essas músicas, algo muito bom acontece. Tipo assim, meu coração voa lá na garganta. Eu só quero amar você. Parei de novo. Chega. Não cantarei mais. A partir disso agora. Porque cantar não dá sucesso nesses games. E sempre que eu canto, o cara tá flip. Cara, esse cara tem Alzheimer. Alzheimer não, viu? Como é que é que treme, velho? Eu esqueci. Eu esqueci. Me deixa esquecer em paz. Tá, tem foguinhos coloridos ali. Vê como é aquela doença que faz o cara tremer, velho. Mal de Parkinson. Mal de Parkinson. Ok. Beleza. Agora eu não nem lembro o que acontece. Serinho. Ai. Começou tudo. Que isso? Minotauro? Ah! Filho da mãe! Caraca, velho. Na minha fronte, velho. A facada no bucho. Partiu do outro lado aqui. Ah, tô com 20, velho. Pô, mano, de frente aí é você ferra a fronha, velho. Aí o balacodeca é louco, velho. Outro, mano. Só que tem dois. Simples. Deixa eu te pegar na rua, você vai ver. Caraca, olha isso. Já não tô chegando buiúvo se você faz isso. Ah, bom. Partiu morrer. Morri. Sem comentários. Só um chute no fígado já tá bom. Não é não? Chute no fígado.
Partiu o chute no fígado. Vou vir nesse lado, nessa lado aqui. Aí já deu uma de breza pro outro lado. Aí já chega aqui, já vai. Fica burdinho. Ficou de face. Já pego ali. Ligar energia. Cara, vou ter que ficar ali, vou ter que ligar energia pra esses bichos me perseguindo. Ah, já tem outro, mano. Ai, caraca, olha isso. Velho, eu tinha que entrar naquela sala, velho. Como que eu vou entrar naquela sala com esses zebus me perseguindo? Vesta! Mano! Que isso é que é assim, pessoal? Morri. Ai, caramba. Eu buguei ele. Tá, não tem como sair. Ai, caraca. Morri. Olha a cara disso, mano. Parece minha irmã quando acorda. Partiu. Caraca. Como fazer isso aqui, velho? Esse povo me pensando que eu sou bicho pra ficar me saqueando. Depois eu vou perguntar a ele de onde que tirou essas ideias de botar manequim carente, velho. Porque, caraca, velho. Manequim carente, velho. Manolo. Uma cara do... Isso aqui não. Beleza. Vou continuar mantendo nesse lado direito aqui. Porque é sucesso. Aqui, ó. Você não entra aqui, você. E tem como eu fugir aqui no tubo sendo saqueado. Beleza. Olha isso, velho. Tá, eu joguei uma cadeira. Não, o cara tá conseguindo entrar. Partiu. Partiu porque ele bugou. Se não fosse o bug dele... Ai, ai. Não, aqui não. Ok. Continuar. Tem outro, velho. Ah, é, tem aquele código ainda, né? Vou ter que fazer o código pra esses caras me perseguindo. É isso mesmo que eu tô achando? No turbinho? Tá, agora tem luz. Vocês gostam de luz? Ah, gosta de luz não, né? Seus safados. Vocês querem tomar no meio do rio também não? Que é bonito? Bando de miserável. Vocês vão ver. Ah, é. Tem aquele código ali. O disco. Ok. 3. 1, 2, 3, 4. 6, 4, 1. 3, 6, 4, 1. 3, 6, 4. Deixa eu anotar as paragas. 3, 6, 4, 1. 3, 6, 4, 1. Velho, do dia que eu acertei aquele negócio ali, mano, eu acho que eu quase caiu uma lágrima de cristal no meu olho. Isso é muito ruim, velho, em coisas de... Dá uma olhadinha do lado assim. Eu sou muito ruim em coisas de puzzle, velho. Eu sou muito ruim mesmo. Aí eu tenho que botar o bagulho no DVD ali. Vai botar o código, eu já esqueci. Só vocês terem ideia, eu já esqueci, velho. Ok. Vamos esperar. Eu vou cortar o vídeo. E logo logo eu volto, porque é muito chato ver esse negócio aí. Só um minutinho. Ok, galera, voltei aqui. Agora eu vou ter que digitar no botão número. Bota o número, porcaria. Tá, 3, 6, 4, 1. 3, 6, 4, 1. Ah, tá, pá, mas parece que clicar essa bunda. Tem que ir lá ver de novo o número pra poder voltar aqui. É brincanagem, viu? Acho que eu já volto, galera. Só um minutinho. Eu tava pensando ali, quando eu fui lá ver o código, que fala de número. Então é referido a número aqui de símbolos. Então eu não fui tão esperto assim como eu achei que fosse. Né? Tá. O número que você procura está ao lado da casa. Minha cara, tá. Onde eu tenho que botar esse número? Não é ali não? Não me lembro. Não me recordo de falta que botar o número. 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 O gato deu. Número.
Beleza. Pararerei-me aí de cantar-te. Sou muito na fila. Lara, lara. Tô com 30 de HP. E tenho que ir para o meu caminho, senão eu irei morrer. Ok. Eu não me recordo onde tem que botar o um número. Não me recordo. Um DDT, ADT, número. Foi quadro, ADT, número. No. Ok. Partiu. Caramba, deu um bugueiro no mouse. Ah, é, eu consegui reparar no mouse também. Ele botou sensibilidade melhor. Vamos, garotinho. Agora o bagulho ficou legal. Legal, legal, legal. Aqui que eu tenho que botar o número? Por que eu tenho que botar o número nesse bagaço aqui? Que eu não lembro. Esqueci. É aqui? Não é aqui. Por que eu tenho que botar o número? Desculpem. De novo, desculpem. Tá. Não ser aqui. E nem ser aqui. Então ser onde? Cadê? Código. Mim necessitas de botar código. Minha tensa, Joe. Necessito de botar o código. Tá, onde que eu boto o código mesmo? Como eu não me lembro. Não é ali? Ou não? Ah, beleza. Vamos voltar aqui. Talvez... Ah, talvez seja ali. Meu coração. Velho, esse jogo tá me dando umas... Briba. O que que é briba? Não me pergunte, porque eu não sei. Nem sei o que que eu falei briba. Ah, é aqui, ó. É retarda mesmo, meu, hein? É. O quê? 3, 6, 4, 1. 3, 6, 4, 1. Parte. Deixa eu entrar na poeira aqui. Que vai me levar lá pra fora. Lá no começo, na verdade. Isso é bom. Aí eu só vou ter que ir lá no carro. Assassino. Ó, cara. Tá. Demônio. Sa mentira, capeta. Estupou alguém hoje? Nossa, velho, que brincanagem um cara falar isso com nossa, mano. Ai, batiu. Caraca, velho, esses barulhos sim, person. Tu tem que manjar do Paranauê, que tu, ó, oh, esse aqui morreu, não vou nem contar como esse aqui morreu, né? Porque, né? Quem me conhece sabe o que eu tô dizendo. É, beleza. Quero ver o Aze jogar esse jogo. Aze, maldito. Ele desafia jogar esse jogo e terminá-lo. Desafio-te a terminar esse jogo. Está lançado o desafio e quero você jogando esse jogo. Se você não aguentar, tomarás 1.000 anos de dor emperrada. O que tem que fazer agora? É, bosta. Eu só quero ver. Aí, beleza. É nóis. Girimum. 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 Cara, agora que eu falei do Aze, velho, eu quero só ver ele jogando esse jogo. Mano do céu. Eu vou deixar o canal dele aí pra vocês verem ele cagando no jogo que eu indiquei pra ele. Vou deixar o link, na verdade. Ali, achei. É mesmo, tinha que pegar esse bagulho aqui. Eu mandei ele jogar um jogo chamado Vanish. Não é um Vanish de limpeza, não. É um Vanish de jogo de terror maldito, velho. Puta que pariu, velho. É um jogo maneiro, velho. Dá uma aflição, mano. Você não tem ideia. Enfim. Vou deixar na descrição esse link do canal dele. Aí vocês vão vendo o que sucede. É muito louco esse jogo. Posso te garantir isso.
Tá, agora aqui, eu tô lá de fora. Ah, não, tô nesse corredor de mãos aqui. Beleza. Passar reto aqui. De groinha. Uma groinha. E a minha ilusão tá ali. Na verdade, isso aqui tudo é uma ilusão, né? Que o cara tá boiando a maionese. Ok. Agora eu vou lá no turbo. Em cima do carro tem uma chave pra eu poder abrir ali e me mandar para onde eu estou. E eu ali está indo para pegar ali a chave. Em cima da carro. Dá carro tenso. É do carro. Tá, por que tem uma chave no meu carro e por que meu carro está. Ah. Caraca, deu uma. Que foi isso, velho? Consegui me empurrou aqui. Pera aí, onde é que é o lugar? Ali. Serinho, senti alguém me empurrou. Tinha caminhonete aqui antes? Sanatório Refúgio dos Anjos. Quando eu li esse nome, eu lembro de Sobrenatural. Não sei por quê. Uma coisa doida, enfim, né? Coisas de. Entre e te darei. Entre e te darei. O quê? Para, bosta. Entre e te darei respostas. Nossa. Tomou retardo aqui. Ok. Eu poderia ter ido embora, poderia ter pego o meu carro e destruído o portão, mas quero resposta. Mas que merda toda é essa? Ao mesmo tempo que sinto medo, eu me sinto aconchegado. Será esta a sensação da loucura? Com certeza. No seu caso, sim. Você tá ficando é louco. Tá, eu não lembro dessa parte aqui, tem alguém chorando, não. Sério, hein? Lembro de plantas. E jogo meio que infinito aqui na ca. Tá bom, filha. Para de chorar. Eu tô aqui. Relaxa, não vou esmagar seu crânio, não. Sabe quem está aqui dentro? Atrás? Não sei, eu. E. Então, galera, chegamos a mais um fim do game. Você. Entendeu? Sabe quem está aqui atrás? Você. Aí, oi, ó. Você está dado doido que estuprou a mulher e matou ela e foi preso. Enfim, galera. Esse aí foi Insanidade. Espero que tenham gostado. Mudou algumas coisas, sim. Não foi o jogo inteiro, mas mudou. Teve alguns bichos a mais. Se vocês gostaram, dê um like nesse vídeo. Compartilhe. Adicione aos favoritos. Se você está vendo pelo Facebook, curta e compartilhe. E se você é novo e está me visitando agora no canal, se inscreva também. Vai ter novas atualizações, vários games de terror. E poste nos comentários jogos para mim poder jogar. E eu trarei para vocês. Eu não tenho dias certos ou vídeos para poder postar. Então, o que eu posso dizer é que vocês tenham paciência, que se vai vir algum vídeo decente, alguma série. O cara tá viajando ali pra sentar tocando guitarra, mas enfim. Então, muito obrigado a todos que assistiram. Um abraço e fui!